Essa é a melhor explicação sobre criptomoedas de todos os tempos. O mundo está prestes a mudar. Milhares de criptomoedas foram criadas e isso transformará o mundo mais rápido que a expansão dos celulares. Se você conhece alguém que não entende sobre criptomoedas, então compartilhe esse vídeo com essa pessoa. As crianças que estão nascendo hoje não conhecerão o mundo controlado por bancos. É incrível estar em uma conferência sobre a internet, pois me faz lembrar da minha primeira conferência sobre o tema. Foi em 1992 e havia cerca de 100 pessoas presentes. E aí, beleza? Eu sou o Júlio e seja bem-vindo ao canal Crypto News. Todos eram cientistas da computação ou estudantes da área. Apesar de estarmos anunciando ao mundo que uma grande mudança está por vir, ninguém acreditava em nós. Pelo menos, ninguém acreditava em mim. Eu tinha 19 anos, era tímido e introvertido. Então a comunicação não era o meu forte, mas isso me ensinou algo valioso. Me ensinou a confiar nos meus instintos, porque de fato o mundo mudou. Meu segundo livro se chama The Internet of Money. E a razão disso é que, até a tecnologia sobre a qual vou falar hoje está prestes a transformar o mundo na mesma medida e também a própria internet. Bitcoin, uma invenção criada em 3 de janeiro de 2009 por um criador anônimo, lançado como um projeto de código aberto, desenvolvido por uma comunidade de voluntários, operado por uma rede ponto a ponto que foi ridicularizada, zombada e ignorada nos primeiros 5, 6 anos. Mas as pessoas estão começando a prestar atenção, assim como aconteceu com a internet. Coisas que antes eram impensáveis, agora são pensáveis. As pessoas estão percebendo que isso é algo além do que lhes foi dito. E o que lhes foi dito? Traficantes de drogas, pornógrafos, criminosos, adivinha só. Foi exatamente isso que disseram na primeira conferência sobre a internet em 1993. Eles estavam errados naquela época e estão errados agora. E toda vez que você encontra um dentista que usa Bitcoin ou um cabeleireiro que usa Bitcoin, isso desmente essa narrativa absurda. Bitcoin é um protocolo. E que melhor palco para falar sobre um protocolo? E quando você começa a falar e pensar sobre Bitcoin, surge uma pergunta difícil: o que é o dinheiro? Parece que a maioria de nós, com base em todas as conversas que tive com milhares de pessoas ao redor do mundo, não faz ideia do que é o dinheiro ou como ele funciona. É uma daquelas tecnologias tão profundamente enraizadas em nossa cultura que se tornou invisível para nós. Na verdade, nem precisamos pensar sobre o dinheiro, a menos que ele pare de funcionar. Alguns países percebem quando ele para de funcionar, então todos têm algo interessante a dizer sobre o dinheiro. Mas o que é o dinheiro? No meu nível mais básico, dinheiro não é valor. Você usa dinheiro para obter coisas de valor, produtos ou serviços, mas o dinheiro em si não tem valor. E dinheiro não é um construtor de autoridade. Parece que pensamos assim hoje em dia porque todo o nosso dinheiro vem de fontes autoritativas. Algum cara com autoridade diz que é o seu dinheiro e pronto. Mas e se esse dinheiro pudesse ser criado sem autoridade? E se o dinheiro pudesse ser criado simplesmente através do uso? Acontece que o que o dinheiro realmente é uma linguagem. Dinheiro é uma linguagem que os seres humanos criaram para expressar valor uns aos outros. Como uma linguagem, é um dos construtos fundamentais da civilização e que nos permite exceder o que é conhecido como o número de Dunbar. O número de Dunbar é o número máximo de indivíduos que podem operar em uma tribo com base em parentesco e conhecimento. Mas se você quiser que duas tribos trabalhem juntas, é preciso alguns vínculos comuns, como cultura, língua, religião e, claro, o dinheiro. Um elemento essencial que nos permite ultrapassar os limites de uma única tribo é realizar comércio em uma escala maior. À medida que nosso dinheiro evoluiu, ele aumentou sua escala, permitindo-nos colaborar e comercializar em um nível maior. Mas o dinheiro também é, ironicamente, um sistema de controle, pois controlar o dinheiro dá grande poder a quem controla. Por isso, reis e governos sempre mantiveram um controle rígido sobre o dinheiro, muito parecido com o controle que mantinham sobre a religião pelos mesmos motivos. E agora isso mudou. Em 3 de janeiro de 2009, o mundo mudou, porque alguém criou um protocolo ponto a ponto, uma rede plana sem servidores, capaz de expressar dinheiro como um tipo de conteúdo. Como profissionais da internet, vocês entendem o que eu quero dizer quando falo de dinheiro como um tipo de conteúdo. Dinheiro expresso puramente como dados, que podem ser transmitidos por qualquer meio de comunicação que possa transmitir informações. Uma transação de Bitcoin não precisa ser transmitida pela rede Bitcoin, embora essa seja uma maneira conveniente. Você poderia codificá-la em emojis do Skype. Você poderia postá-la no Facebook em uma foto de gatinhos brincando com um novelo de lã. Dinheiro como pura informação em uma rede aberta, incensurável, acessível a qualquer um, neutro e global. Não há fronteiras nessa tecnologia. Assim
assim como não há fronteiras na internet. Todos podem acessá-la porque não é um produto, não é uma empresa. Você não precisa se registrar para uma conta, você simplesmente baixa o cliente. Um cliente Bitcoin é muito parecido com um navegador web. É a interface do usuário que fala o protocolo para outros clientes Bitcoins por aí. E assim você baixa esse aplicativo e pode se juntar a uma economia global. Essa economia global está aberta a qualquer pessoa, de qualquer raça, religião, etnia e idade, em qualquer lugar do mundo. Para a maioria das pessoas, esse conceito ainda não cai a ficha. As crianças nascidas hoje não conhecerão o mundo onde os bancos existem, não conhecerão o mundo onde o dinheiro de papel exista, assim como muitos jovens de hoje não sabem como era o mundo antes da internet. Quantos de vocês aqui se lembram de bibliotecas e de procurar cartões de referência? Ok, você tem mais de 40 anos, assim como eu, então peguei você. Mas as crianças nascidas hoje nunca dirigirão um carro, nunca viverão em um mundo sem internet e também nunca conhecerão o mundo onde os bancos controlam dinheiro, onde o dinheiro é emitido apenas por reis ou nações-estado. O dinheiro será um protocolo integral da internet, um tipo de conteúdo que pode ser transmitido por qualquer pessoa e em qualquer lugar. Mas isso não é o suficiente. Vamos tornar isso mais divertido. Até hoje, toda forma de dinheiro precisava de uma pessoa por trás. O dinheiro só poderia ser possuído e gerenciado por pessoas ou associações de pessoas, uma ficção geral chamada corporação, não com Bitcoin. É um protocolo. Agentes autônomos podem possuir e gerenciar dinheiro por conta própria, nenhuma pessoa necessária. Imagina uma corporação sem diretores, sem acionistas, sem funcionários, operando inteiramente com aprendizado programado, aprendizado de máquina ou talvez apenas algumas regras heurísticas simples, funcionando de forma autônoma, sem qualquer ação humana e gerenciando um orçamento de bilhões de dólares. Nesse ponto, a audiência se divide. Alguns pensam, ou não, isso é horrível. E se for um vírus? E se for um ransomware inteligente que se autopropaga? Compram serviços da Amazon para se expandir quando tem sucesso? E se começar a fazer testes AB, contratando programadores para se tornar melhor? Sim, tudo isso pode acontecer. Mas e se for uma instituição de caridade? E se for uma instituição de caridade inteligente que detecta desastres naturais e desvia grandes fundos automaticamente e instantaneamente para as pessoas mais necessitadas, sem intervenção humana? E, ao contrário da maioria das instituições de caridade hoje, 100% dos fundos doados vão para os necessitados. O mundo está prestes a mudar. Carros autônomos? Que tal carros autônomos? Carros que não são propriedade de uma corporação, mas que são uma corporação. Carros que pagam por sua eletricidade, manutenção de gás e taxas de leasing, dando caronas a humanos que os pagam em criptomoedas. E imagine software como artigos inteligentes, que se propagam pela internet como conteúdo, expandindo seu alcance porque as pessoas os leem, permitindo que comprem mais serviços de hospedagem para expandir ainda mais. Este não é o dinheiro dos seus avós, não é o dinheiro dos seus pais. Este é o dinheiro totalmente programável, scriptável, com capacidade além de qualquer dinheiro anterior. Eu sou o Andrés Antonopoulos. Obrigado. Fique ligado aqui no canal Crypto News, que em breve estarei trazendo mais vídeos sobre o universo das criptomoedas. Muito obrigado por assistir até aqui e até o próximo vídeo.